Fala, amigos do meu canal Marcelo Esporte Clube, sejam bem-vindos. Estou de volta aqui numa terça-feira, né? É raro estar aqui na terça-feira, mas é porque a rodada foi partida, né? O Sport jogou no domingo, Santa Cruz jogou na segunda e hoje à noite, quem joga é o Náutico. Então a gente vai falar do Santa Cruz que jogou e já anunciar o jogo, o nosso vídeo para amanhã, né? Chamando para amanhã que tem um vídeo sobre o Náutico. Bom, o Santa Cruz empatou mais uma, né? Jacuipense, 1-1 fora de casa. Resultado ruim. E como eu não faço parte do Santa Cruz, estou passando parte aqui da imprensa, do lado de, né? Não sou nem diretor, nem dirigente, nem jogador. Eu particularmente joguei minha toalha com esse empate de ontem. Acho que o Santa Cruz não tem mais chances técnicas, vamos falar assim, forças para conseguir a quantidade de vitórias para sair dessa situação e ficar na Série C. Eu digo quando não faço parte do clube, é porque quem está no clube tem que acreditar, né? Eu acho que o clube, diretor, treinador, jogador, tem que estar sempre acreditando, tem que estar sempre dando gás para que os jogadores entrem em campo ainda sabendo que quem comanda o clube, quem comanda a equipe, tenha fé e acredito neles. Então, quem vai a campo, na obrigação de vencer o adversário, tem que ter em mente que pode vencer, pode superar e conseguir seu objetivo. Quem está fora não tem tanta obrigação, então tem mais é que analisar a realidade dos fatos. O Santa Cruz, 10 jogos, dos 10 jogos aí, só venceu uma partida. Da Série C, no geral. Uma Série C. Uma partida. Como acreditar que o Santa Cruz vá conseguir a quantidade de vitórias que precisa, que aqui de cabeça eu nem sei quantas precisam mais, porque, na minha opinião, não dá para acreditar que vá conseguir. Escape do rebaixamento da Série B. E digo mais, eu sei que vai ser duro falar isso, mas é a realidade. Pela campanha que faz na temporada toda, pelo tudo que fez e não fez, Santa Cruz, o rebaixamento é uma consequência de um festival de erros que aconteceram no Santa Cruz, seja ele dentro ou fora de campo. Dentro de campo a equipe nunca se encontrou, nunca se encontrou. Seja com Roberto Fernandes, seja com Bolívar, seja com quem for, o Brigatti, Galo não vai nem para falar, né? 3 jogos não dá. Então, assim, a gente não analisa nesse vídeo aqui o jogo de ontem, né? Porque ontem o Santa Cruz fez um primeiro tempo bom, 1-0, segundo tempo tentou segurar o jogo, mas levou logo o gol de empate e ficou aquele jogo feio, né? Que o Santa Cruz nem tinha força para tentar o segundo gol e nem o time da Jacuipense qualidade para também, que também foi uma campanha ruim, né? Então, assim, é difícil acreditar numa equipe que faz a temporada que o Santa Cruz faz. Para ter uma ideia, né, o Pipico, que tava todo mundo esquecido dele e tal, reapareceu na equipe e é o artilheiro da equipe. É o jogador mais importante nessa fase aí da Série C. E olha que Pipico não tá vivendo aquele tempo que ele já viveu, né? Então, é difícil falar do Santa Cruz com tantas repetências. Vai para outro jogo decisivo, tá brincando até com o pessoal do jornal. Pô, fazer uma manchete no Santa Cruz é difícil, né? Porque você, decisão, é tudo ou nada. Sabe, o Santa Cruz vive nisso e não consegue seus objetivos. Roberto Fernandes, quando assumiu a equipe, pelo que a gente conhece dele, poxa, Roberto vai botar o time fechadinho para jogar em casa, para trazer o um empate e em casa ganhar o jogo, fazer o mando de campo. O Santa Cruz não fez nenhuma coisa nem outra praticamente. Né? No Arruda já faz um tempão que não consegue vencer. Como acreditar, né? Como acreditar? Os jogadores e treinador e a comissão técnica tem como acreditar porque eles fazem parte daquilo ali. Então precisam acreditar de que tudo aquilo vai dar certo, mesmo fazendo tudo errado. Tem que acreditar que os deuses do futebol vão ajudar. Quem está fora tem que analisar os fatos e a gente analisa os fatos de acordo com que a equipe escreve a história. E o Santa Cruz não está escrevendo uma história que se dê confiança, né? Eu particularmente não conheço nenhum torcedor que esteja acreditando, né? Eu não conheço. Até agora os torcedores de Santa Cruz, eu confesso, converso, ninguém está acreditando. Cabe ao jogador de Santa Cruz, ao Roberto Fernandes, à diretoria, tentar reverter o quadro. Agora, o que já foi feito de tentativa para reverter o quadro, eu acho que já foi feito. Não sei de onde tirar a força para poder fazer com que o Santa Cruz engate uma sequência de vitórias e saia dessa situação. Nesta terça-feira, o Náutico enfrenta o CSA numa partida dificílima pela Série B. Joga fora de casa para tentar reencontrar
as vitórias e animar o seu torcedor para lutar pelo acesso. Estreia do Marcelo Chamusca e a gente volta amanhã com um videozinho para avaliar esse jogo, tá bom? Até lá, tchau!